Dá uma ligada no Uno aqui. Esse Uninho é 91, motor 1.3. Quando liga ele de manhã não, na verdade quando eu liga ele tá frio, qualquer hora. Tá fazendo um barulho bem chato na parte do câmbio ali, quer ver? Ó. Esse barulho tá vindo daqui, ó. De dentro do câmbio. Eu estranho quando liga ele quando ele tá frio, ele vibra, tá frio o carro, então ele vibra. Eu acho que isso pode ser por causa dessa vibração. Porque eu estranho que quando ele esquenta, esse barulho para. Desligou sozinho, normal de Uno, né? Esse aqui tem um afogador aqui, mas afogador aqui embaixo aqui, ó. Mas ele tá, afogador já peguei desligado já. Ó. É normal isso aí, tem que dar umas aceleradas para ele segurar direito. Então aí quando ele esquenta, esse barulho para. Já aconteceu com alguém aí? Se souber, dá um toque aí que assim já vou em cima, mas por enquanto eu vou ter que deixar desse jeito. E a embreagem ainda tá mais ou menos, tá uns meia vida ainda, então futuramente eu vou estar trocando a embreagem dele. Então se for para me mexer aqui, aí eu já troco logo a embreagem, né? Quer ver o barulho de novo? Só ligar ele. Ó. Dá uma acelerada para ele segurar. Tá vendo? O barulho para. Se acelerar e para. Tá vendo que o barulho já parou um pouco, ó. Ó, vê? Aí pessoal, ó, o carro começou a esquentar, o barulho já tá parando, ó. Ele vai esquentar ele mais e o barulho vai parar de vez. Ele só faz esse barulho quando tá frio. Aí, cadê o barulho? Ó. Bem pouquinho, ó. Aí conforme o carro vai esquentando, esse barulho que tava aqui para. Estranho isso, né? Como eu não manjo, então é difícil de saber, né? Mas se tiver passado com alguém aí, dá um toque aí que eu já vou enchendo já. Conforme vai esquentando, o barulho acaba. Beleza, pessoal? Não é uma solução, é um problema na verdade. Valeu.